Bom, a gente tá fazendo ali o fogo com álcool e com papel higiênico. Só que a Fernanda disse que ela sabe fazer fogo, que ela é do Amazonas, é índia e tal. Ela sabe fazer fogo. Que pode ele falar meu nome? Para de fazer isso, não é sério. Não, é sério, eu não vou fazer nada. Não. Vai, faz aí o Vou fogo. fazer esse teu fogo, Falou que vai mendiga. fazer esse fogo aqui. Fogo com essa madeira, vamos ver. É sério. Vai. É sério, Cláudio. Não me filma, não, é sério. Você gosta de me filme? Falou que vai fazer fogo com essa madeira aqui, ó. É sério, amor, para com isso. É sério, apaga. Apaga, vai. Vai. Vai, deixa aí a madeira. Pode deixar. Amor, por favor, apaga, é sério. É sério, amor, é sério. Por favor, apaga. É sério. Eu tô falando sério pra você. Não gosto de ficar filmando os outros, não. Meu Deus, isso aí não tem pra gente, fica bem na minha cara. Vira um ninja. Você pode pegar o isqueiro pra mim? Agora? Não, depois. Deixa eu terminar só de quebrar os pés. Acho que eu não quero mais fazer fogo, não. É sério, filha. Depois de um século, vem fazer fogo. É sério, tá bom já de filmar, é sério, para de filmar. É sério, não para de filmar, é sério. Já que eu deixei de fazer aquilo. Tá bom, já pega lá o isqueiro agora, sério. Por favor. Vamos pegar o isqueiro. Ai. O fogo ali tá morrendo, ó. Ele é mantido a álcool, aí você taca álcool, ó. Aí ele pega. Então ela vai fazer um outro fogo ali pra ver se a gente termina de fazer esse feijão. Cadê o isqueiro? Tá aqui. Ó, o isqueiro pra ela. Só isqueiro, mas precisa de álcool? Eu não faço com álcool. Olha o que ela fez aí. Diz que vai cozinhar um feijão. Vai. Era pra eu pegar esse fogo e botar lá logo. Se você é capaz, vai. É você que tá fazendo. Não, deixa esse fogo aqui mesmo. A gente já tá pegando pressão já, mano. Não precisa fazer fogo mais. Vai, mano, vai cumprir. Será que essa sacola presta pra queimar? Ai, caramba. Deixa eu ver se essa sacola presta pra queimar. É sério, tá bom já. Tu fumou minha cara. Não gosto que fume minha cara. É sério, vai em mim. Essa sacola não... Essa sacola queima, amor. Essa sacola queima, não. Não queima minha mão, pelo amor de Deus. Não, minha mão vai de novo. Olha, filho da mãe. É sério. Tá bom já, meu panela tá pegando pressão já. Assim foi massa. Tá bom já, para de filmar. Chega de filmar. Ai.
Perdão. Vai ficar filmando, menina. Toma. Pronto. Esse fogo vai apagar porque se for fogo na... Amor, sua panela tá pegando pressão. Tu vai ficar filmando aí, é? O fogo? É sério. Tá bom, amor. Para de falar no rosto. É sério. É chata. Chata. Chata pra chuchu. Nunca fiz um fogo no mato. É sério. Chega de filmar. Pronto, tá aí o fogo. Oxe. A sua panela já tá pegando, já. Tô aí, ó. Eu falei pra ti pra saber fazer fogo. Falei, não falei. Pronto. Tá bom, amor, tá bom, tá bom. Deixa eu apagar esse fumarel. fogo. Tá, deixa eu apagar o fogo, é sério. Pai, cadê o feijão? O feijão tá pegando pressão. Ou você... Então traz a outra coisa, vai. Traz o feijão pra terminar. Olha o fogaréu, você tá pondo fogo na... É sério, amor. Apaga o fogo, vai. Pai, cadê o feijão, caramba? Amor, vai ficar cheio de fumaça, é sério. Não é legal fazer fogo na casa que não tem nada. E o fogo apagou. Puta que pariu! Eu falei pra você que ia fazer fogo. Não tem condição, mano. Eu falei pra você que ia fazer Não, mas fumaça. você não falou que eu ia fazer tanto assim, não. Paga esse fogo. Misericórdia. Eu falei pra você que ia fazer fumaça. Puser um feijão, o pessoal vai chamar o bombeiro daqui a pouco. Não dá pra fazer fogo aqui, não. A mulher tá pensando que, olha, tá pondo fogo na cara. O tanto de madeira que a mulher pôs fogo, gente. Tá louca. Uma mulher dessa tá louca. O pessoal vai falar, porra, mano, casa do Flávio de novo. Pegando fogo. Um tempo atrás eu dormi com... fritando a batata, pegou fogo na panela de pressão, chega derreteu. Meu pai teve que arrombar aquela porta ali e entrar lá, tá vendo como é arrombar? Mulher, gente, acabou com a casa. Tem um rabo. Olha aqui, apaga o fogo aqui, ó. Então, culpa de quem? Minha não é. Então você subestimou o fogo lá e aqui tava Não, pelo ia menos pegar na fogo, disciplina. só Só com álcool, pá. Só que, oxe, olha a faca. Só que é diferente. Oxe. Eu falei pra você Aqui que é a só casa não jogar tem álcool, espaço. filho, ó. A casa não tem espaço pra fazer fogo. Tá bom já, você tá jogando o álcool fora da vasilha.